Fala jovens e jovas, Azevedo aqui para mais um vídeo e já vocês vão entender por que eu tô com o microfone assim e falando para ele assim, certo? Sabe aqueles efeitos sonoros que as pessoas colocam quando vão fazer alguma transição ou inserir algum texto ou imagem em algum momento do vídeo? Tipo esses aqui, ó. Sabe? Então, eu sempre tive muito trabalho de procurar esses efeitos em bibliotecas de áudio que tem espalhados por aí, tem que sempre acreditar o autor, e é uma trabalheira, e às vezes você escuta um efeito e você não sabe nem como descrever ele. E aí, como pesquisar? E foi aí que eu tive a grandíssima ideia. Rufem os tambores. Isso, eu vou criar os meus próprios efeitos com este microfone. E por isso que eu tô falando de lado e ele tá aqui. Ele não tá na câmera. Ele tá aqui justamente para eu poder gravar direto pro computador e depois a gente vê. E se você quiser descobrir qual é o efeito, o nome do efeito que eu tô fazendo com minha boca linda, não se preocupe que vai aparecer o textinho na tela, certo? E no final do vídeo, vocês vão saber de uma novidade bem bacana. Show? Show. Então vamos nessa. Eu fiz uma listinha de alguns efeitos que eu quero fazer. E se ao decorrer do vídeo virem surgindo mais, eu vou gravando, certo? Então vamos nessa. Primeiro é um whoosh. Sabe aquele efeito whoosh? É meio assim. Whoosh, sabe? Mas ainda não foi a tentativa de gravação. Vou botar aqui pra gravar. Imagina que aleatório a pessoa fazer isso. Mas enfim. Tá, esse foi alguns exemplos de whoosh. Vou dar uma escutadinha pra ver se tá ok aqui, mas vocês só vão escutar depois pra saber se tá tudo certo. Porque, né, é uma coisa meio estranha, a pessoa fica fazendo... né? Enfim. Então, vou dar uma escutadinha aqui. Já eu tô de volta com vocês. Tá, o próximo que eu tenho aqui anotado são batidas. Batidas aleatórias, pancadas, sabe? Então, vamos nessa, vamos gravar. Bum! Ficou péssimo. Tá, eu vou ser bem sincero, eu acho que esse daqui vai ser o pior de todos que eu fiz, tá? E eu disse que era com a boca, eu usei... Vai valer, tá? Vai valer. Obrigado. Todo mundo tem acesso a um livrinho ou uma caixa pra poder fazer esses barulhos, tá? Não me julguem, por favor. Tá, o próximo são efeitos de glitch, sabe? De erro, de algo... Sabe interferência? Pronto, são esses daí. Então vamos nessa. Parece que eu tô escarrando. Tá bom demais. Tá bom demais da conta. O próximo é som de tambor, sabe? Tambor rufando. Eu não faço ideia de como eu vou fazer esse, certo? Mas eu vou tentar fazer com a boca. Não vou usar de artifícios como eu usei antes, batendo naquela caixa. Ou pelo menos eu vou tentar não usar. Isso é um helicóptero. Como é que é um tambor rufando? Dum. Não. Não vai ficar assim. Tambor, vou tentar fazer uma mágica, mas vai ser isso. E agora a gente vai fazer... Tá, eu sei que tambor não ficou legal, mas agora a gente vai fazer ligação. Caiu. Sabe quando a ligação cai? Péssimo. Tá, então foi isso. Foram alguns efeitos sonoros que ficaram meio ridículos, né? Ficou ridículo me olhar fazer, mas eu vou ver o que eu consigo fazer. E agora vocês vão escutar alguns exemplos e eu vou ficar botando algumas coisas aleatórias aqui aparecendo só pra gente fazer uso desses efeitos sonoros, certo? Aí logo após deles a gente acaba. Então se você gostou, curte, se inscreve, não custa nada pra você. Se quiser ativar o sininho também, eu aceito. Muito obrigado, tá? E compartilha, ou não, e comenta, ou não, você que sabe. Você escolhe o que você faz da sua vida, você tem esse direito. É nóis, valeu, tchau, tchau.